Oi galera, bem-vindos a Escoteirando. Hoje nós vamos fazer um passo a passo de como montar uma fogueira. Você sabe por que é importante todo escoteiro ser capaz de montar uma fogueira? Sei sim, pois com ela nos aquecemos, fervemos água, cozinhamos e ainda nos divertimos. Aí vai uma dica de ouro. Nunca monte uma fogueira muito grande. Fogueiras pequenas usam menos combustível e são mais fáceis de serem controladas. Ah, e para montar a fogueira, a gente vai ter a ajuda de alguém bem importante. Olá, meninas. Tudo bem? Bem-vindo! Muito obrigado. Tudo bem? Que bom estar aqui com vocês. Tudo bem? Sim, Tudo bem? Sempre alerta. Então, vamos montar a nossa fogueira? Vamos lá. Vamos lá! E você pode falar pra gente quais são os materiais que nós usamos para construir uma fogueira? Claro. Primeiramente, nós precisamos de lenha seca, né? De diferentes tamanhos, diferentes diâmetros. Escolher um bom local para construir essa fogueira, de maneira que a gente evite assim que esse fogo possa se espalhar pela mata. Então isso é uma questão de segurança fundamental. E nós precisamos criar uma isca, ou seja, algo que facilite o início do fogo ali na fogueira, com as madeiras mais finas sendo colocadas mais ao centro, e assim a gente inicia o fogo e depois vamos colocando as madeiras mais grossas, as maiores, de maneira que elas possam durar mais e assim a fogueira ter a duração que a gente precisa para a atividade que a gente vai fazer. As fogueiras podem ser de vários modelos, cada uma tem uma finalidade. Às vezes nós usamos uma fogueira nessa forma de estrela, às vezes uma pirâmide, eventualmente uma fogueira no modelo canadense. Cada uma delas funciona para uma finalidade específica. Então é saber para que a gente precisa daquela fogueira e usar a fogueira certa para cada atividade. Essa é usada para marshmallow? Esse tipo de fogueira ele queima muito rápido. Então não é uma fogueira adequada, por exemplo, para um fogo de conselho, que às vezes a gente fica uma hora e meia numa atividade como essa. Essa aqui queima muito rapidamente. Se você faz uma fogueira compacta com a queima que começa de cima para baixo, ela dura muito mais e, portanto, ela tem possibilidade, inclusive, dependendo do tamanho que você arma, ela dura a noite inteira queimando. Então, é uma fogueira muito adequada para uma noite de acampamento em que a gente precisa dela para fins de segurança, para aquecer, né, e também para uma atividade como o fogo de conselho. Já essa aqui queima muito rapidamente. É uma fogueira que serve para iluminar o campo durante um período mais curto de tempo, ou até para fazer o que a gente vai fazer agora, que são os marshmallows aqui. Em fogo de conselho é bem normal a gente acordar, depois no outro dia olhar e ainda tá tipo acesa. Isso, o braseiro ainda está ali porque ela queima lentamente e fica durante mais tempo acesa, que é o que a gente precisa. Né? Olha, eu costumava assar outras coisas na fogueira. Por exemplo, um ovo no espeto, um pão de caçador. Mas um marshmallow também é divertido, né? Para uma boa conversa ao pé do fogo, não é? Presidente, o que você espera para o futuro do movimento? Eu tenho ótimas expectativas. Nós estamos crescendo bastante. Crescemos no último ano no maior percentual dos últimos 25 anos da história da UEB. Passamos dos 100 mil associados e o que nós queremos é oferecer o escotismo a um maior número de crianças e jovens espalhados aí por todo o Brasil. E aí, vamos lá assar esses marshmallows? Vamos lá! Olha aí, não pode deixar muito tempo. O meu já está pronto. Acho que o meu também. Vamos relembrar os 7 passos para montar a fogueira? Bora lá! Limpar o chão, remover todo o capim, folhas secas, mato, ou seja, tudo que pode fazer com que o fogo se propague. Juntar a lenha. Evitar madeira verde ou podre. Galhos secos são um bom começo. Lembrar de fazer uma base para depois montar a mecha. Mecha. Fazemos uma pequena bolinha com aparas, lascas, palhas
ou qualquer outro material que pegue fogo facilmente, com a chama de um fósforo. Aí está a mecha. A sandália. Sobre a mecha, monta-se uma pirâmide de gravetos finos, lascas ou palitos de madeira seca, apoiadas na mecha e uma nas outras. Acender o fósforo no fundo da mecha. Apagar o fogo. Usar água e terra. Depois, pisar bastante em cima do que sobrou, para ter certeza que nenhuma fagulha ficou acesa. Esse é um processo muito importante. Verifique sempre que a fogueira está bem apagada antes de deixar o local, evitando assim que uma fagulha acesa possa iniciar um incêndio mais tarde. Lembre também de cobrir o espaço com a vegetação que foi tirada na limpeza do local. Assim, você minimiza os impactos da sua passagem pela natureza. Então, o que você achou da nossa fogueira dos marshmallows? Olha, a fogueira de vocês ficou espetacular e os marshmallows estão deliciosos. Foi muito bom passar esses momentos aqui com vocês e o papo foi muito bacana. Muito obrigado. Muito obrigada, Alessandro, pela sua presença hoje. E vocês fiquem ligados no Escoteirando. Tchau!